quebrar o protocolo. Por um momento especial. E é isso que faz valer a pena fazer as coisas com o coração e com muita dedicação. Eu quero chamar aqui a Vanessa e o Fábio Antônio, filhos do seu Antônio de Souza Oliveira, que infelizmente partiu para o encontro de Deus. E nesse momento, ele está lá em cima, olhando por nós, e quem sabe, está aqui presente com a gente. E eles fizeram questão de vir buscar a homenagem singela, simples, que fizemos ao seu Antônio de Souza Oliveira, que é servidor da Semana. Só por isso, valeu muito a pena ter realizado esse momento. Por favor, nós todos vamos entregar aqui. Gostaria que todos viessem. Muito obrigado, Vanessa e Fábio. E que Deus venha santificar.